vamos dar tempo de eu entregar isso hoje. Então, calma, calma, que a gente vai conseguir. Não, no final das contas, tudo sai bem. Vamos. Daqui a pouco o secretário deve chegar aí, ele vai nos ajudar um pouco, né? Hey, guys! I am here! Do you miss me? Tô aí na parada, gente! E aí, tudo beleza? Pô, tô com ótimas ideias, gente. Tô com, assim, coisa muito louca, a cabeça tá fervilhando. Eu não falei que ele ia ajudar a gente? É! Padrão de governo. Isso, olha, eu fui na OCDE, fui no Intossai, fui pra lá, fui pra cá, fui num monte de lugar, muitas ideias, gente, muitas, nós vamos colocar várias coisas em prática. Eu quero vocês, assim, trabalhando a mil por hora, porque nós vamos acontecer. Vai sair em todos os jornais. Calma aí, muito cuidado, muita calma nessa hora. Mas, fala, o que vocês têm a dizer sobre isso? Não, excelente, fantástico. Agora é o seguinte. A onda agora na OCDE é fazer um relatório da Intossai que vai fazer uma ferramenta de inteligência artificial. Eu quero vocês dois trabalhando nisso, tá? Fica pronto, assim, até 5 da tarde, tá bom? Acho que dá um prazo razoável. Eu não consegui terminar ainda o relatório, Dani. Não, mas o relatório você faz amanhã, tá? E aquele trabalho de equilíbrio fiscal? Importantíssimo aquele trabalho, olha, dedicação total naquele trabalho. O seu também, você tá com aquele trabalho do meio ambiente, né? É, tá quase saindo, só alguns detalhes, né? Esses detalhes, pode deixar que o nosso amigo aqui resolve. Eu? A Morgana também, ela pode resolver pra você, tá? Fica tranquilo, vai dar tudo certo. É, estamos tranquilos, vamos lá. Fica tranquilo que vai dar tudo certo, eu quero todo mundo trabalhando nesse projeto. Tô cheio de trabalho, chefe. Então fica com o cabelo aqui, ó. O cabelo vai providenciar os painéis. Morgana fica por conta de me acompanhar nas minhas próximas viagens. Aliás, tô atrasado, gente. Daqui a pouco vai sair meu voo. Agora eu vou China, Japão, Coreia do Sul, do Norte. Nossa, muita coisa. Tchau, gente. Valeu, tchau. Tchau, vocês. Tchau, boa sorte. Tchau, tenho notícias maravilhosas pra vocês. Lembra que eu comentei daquele negócio da OCDE, da Intossai? Sim, sim, nós estamos começando a fazer. Forget it! Não, gente, já tá na metade. Gente, tem que pensar pra frente. A gente tá numa nova onda, numa nova vibe, outro clima. Coisa muito legal. O negócio agora é sustainability, accountability, big data. Open your mind, please, ok? Do you know what I mean? Ok. Gente, okay. Eu quero vocês super, super concentrados nesse trabalho, entendeu? Gente, eu fiquei tanto tempo lá que eu tô até assim... O idioma. Nova York, China... I am from everywhere. Precisamos da gestão. Não, nós vamos resolver todos esses problemas de gestão. Nós vamos fazer acontecer nesse tribunal. Vocês podem ficar... tranquilérrimos. Ai, chefe, que bom que você tá falando isso, porque eu tô precisando muito da sua ajuda nesse trabalho aqui do OCDE. Tá complicado, queria muito que você me explicasse essa parte, me ajudasse. É, essa parte aí... Olha, minha querida, deixa eu te falar. Eu queria falar um negócio. Você é nova aqui, né, gente? Eu acho que ela é nova aqui. Eu preciso deixar claro uma coisa pra você. Quando eu falo nós... Na verdade, eu tô querendo dizer é vocês, tá? Vocês, põem a mão na massa aí, tá? Gente, você fala depois, conversa com seus coleguinhas, tá? Tchau! What the hell is that? O pessoal não entendeu nada que eu acabei de falar. Nada! Ai, eu vou ter que ligar pro meu assessor Feliciano, viu? Ele vai... Eu vou ver se ele consegue explicar isso pro pessoal, porque eu liguei no... Jurema, faz favor. Fala pro Feliciano vir aqui imediatamente. Ouça, Feliciano, o chefe tá chamando aqui agora, tá? Pô, desse jeito eu não consigo trabalhar, né? Chefinho!
Entra, Feliciano. Tô precisando de você. Tô precisando de você. Você vai lá conversar com esse pessoal, porque eu tô aqui cheio de ideias. Viajei pra vários lugares, tô cheio de ideias, mas o pessoal não tá entendendo. Olha como é que ficou isso daqui. Pô, não, não, não. Você tem um jeito de falar com o povo. Você tem um jeito de falar com as massas, entendeu? Nossa, nobreza, tem toda a razão, chefinho. Eu pode deixar comigo que eu vou falar com esse pessoal, tá bom? Vou convencê-los de tudo que o senhor quer, tá bom? O senhor está um pouco nervoso, que eu tô vendo. O senhor está nervoso porque, de repente, é o fuso horário. O senhor está meio confuso horário, né? Com esse tanto de viagem que o senhor faz aí. Pode deixar que eu te servir um drink agora, que o senhor está meio nervoso. Vou lhe servir um drink para o senhor ficar tranquilo, tá certo? Pera aí. Eu queria ter esse otimismo seu, sabe? Porque, assim, a gente precisa de muitos resultados. Muitos resultados. O TCU tem uma contribuição, está dando uma contribuição enorme à sociedade, mas pode dar muito mais. Você tem experiência nisso, você não pode dar muito mais? Gin com tônica? Ah, não, não, obrigado. Gin aqui não cai bem, não. Obrigado, obrigado. Dá mole pra esse cara não, hein? Dá mole não pra esse cara, se der mole eles botam, hein? Tá. Eu tô sentindo um cheiro, tem um lanchinho aí pra dividir aí? Opa! Tem não, bicho. Tem não, cara. Isso aí é... tem não, hoje não trouxe não. Mas tô sentindo um cheiro. Não, não, mas tem não. Cheiro não, tem não. Cadê o Raul? Lá vem o diretor ceguinho. Ô Raul, cadê o lanchinho aí, Raul? Tem lanchinho aí hoje? É, o Raul é ali, ó. É o... Não, Raul, tá escondendo o lanchinho aí, Raul. É ali, ó. Ah, ô, Raul, cadê o lanchinho, Raul? Tô indo Raul. Coxinha, cadê o Raul? Cadê o lanchinho? Eu não tô confiando, não. Tem lanchinho, tô sentindo o cheiro, Raul. Tô não, cara. Tô sentindo o cheiro. Tô terminando o relatório de governança aqui, que eu pedi. Governança é bom, mas lanchinho também, Raul. Cadê? Não, tô terminando o relatório de governança aqui, ó. Eu fui eu. Daqui a pouco se entrega, tá? Tá bom, relatório de governança, beleza. Pô, não pode nem comer em paz aqui nesse negócio, rapaz. Deus fica de olho no lanche da gente. Pode nem comer aqui, rapaz. Nem um chefe e colega pedindo comida aqui. Os caras estão passando fome em casa. Que não tem comida não, rapaz. Sai pra lá. Que lanche é meu. Sai pra lá, cambada. Acabar esse relatório de governança aqui pra mandar pro chefe, pra ele ficar feliz. Vamos começar a fazer o planejamento do plano semestral de auditoria. Vamos lá, cara. Vamos ver como é que estão os... Como é que está a programação desses nossos auditores aí? Precisamos alocar, secretário, alguns auditores para a nossa auditoria no DENIT. O Paulo, o que é que o Paulo está fazendo? O Paulo está de APC, secretário. AVC? APC. AVC? APC. Você junta alguns pontos na milhagem, você fica 5 a 10 dias em casa, dependendo da quantidade de pontos que você tem. Interessante, hein? Secretário pode usufruir disso não também? Não pode, não pode. Infelizmente, não pode. Nem secretário nem diretor, porque é um absurdo. É um absurdo. Não vale a pena também voltar a ser auditor, né? Não, nem tanto. Nem tanto. É bom, mas nem tanto. Então, e a Virgínia? Virgínia tá de licença maternidade. Ixi, 2 anos, cara. 9 meses em casa, infelizmente. Nossa. 6 meses, mais férias, mais recesso, mais... É, eu passei na saia dela lá, tá cheio de teia de aranha. E... Bom, e o Rodrigo? Licença capacitação, chefe. Licença capacitação. Tá na Austrália nesse momento. Pegando onda, certamente. Não, não. Tá fazendo um curso sério. De Brasília, mas à distância. Essas tecnologias modernas permitem que ele esteja na Austrália, mas não surfando. Tá, tá. Não, não vamos entrar no detalhe, não. E o Sérgio? Chefe, Sérgio não pôde tirar o recesso final de ano, tá tirando agora. E deve emendar com as férias, ó. Então, e aí tem um novo recesso e volta ano que vem, perto do carnaval. Com sorte, carnaval, né? Com sorte ele volta, né? Chefe, tem sido assim todo dia. Eu chego na diretoria, eu dou bom dia, ninguém responde. Só tá eu e o estagiário. Quando o estagiário tá, já é uma multidão, né? É, daqui a pouco a gente já pode pedir auxílio solidão, né? Porque estamos trabalhando aqui sozinho há muito tempo. Se não fossem os estagiários...
É, o estagiário. Pronto, é ele mesmo. Vamos pegar ele e vamos capacitar ele. Boa ideia, chefe. Vamos pegar o estagiário? Vamos botar ele pra ler esse manual de auditoria? E a gente vai fazer o trabalho desse jeito mesmo. Que não tem outra maneira da gente resolver isso. O estagiário, será que ele tá preparado pra isso? A gente prepara ele. Deixa ele uma semana aí lendo o manual, eu empresto o terno pra ele, pega a sua pasta e despacha ele pro DENIT. Beleza, chefe. Não precisa nem fazer pro áudio, né? Então, vai ser capacitado. Isso. Quero ver, compadre. Esses órgãos, esses caras aí, esses gestores que não respeitam o meio ambiente, respeitam a ecologia, agora vão. Quero ver me enfrentar. Agora vou pegar esses caras. Entendeu? Vou ferrar com esses caras, meter multa nesses vagabundos. Aguinha gelada, que delícia! Vocês aqui? Já era! Aqui? Já era! Oh. Depois de um dia intenso de trabalho, ó! Oh. 3 horas da tarde, meu irmão! Vamos lá que eu tenho que ir pra academia! Dá aquela malhada! Essa água aqui tá quente, não dá não! Isso aqui não precisa tomar no carro, mas tá quente! Pô. Pegar a aguinha pra ir tomar no carro, senão ninguém aguenta o calor. Carro. Vamos lá. E pra eu tomar na academia? Vou pegar mais uma, pera aí. Mais uma pra academia. Vamos lá. Opa. Amanhã eu vou correr no parque. Tem que levar uma pro parque, né? Vamos lá. Vai correr no parque amanhã. Vamos lá, galera. Oh. Rapaz, esquecendo que a minha filha vai comigo. Preciso levar água pra ela também. Pronto. Agora sim. Pronto. Agora. Ah. Ai, caramba. Esqueci da minha sogrinha que vai também caminhar comigo. Se eu não levar, minha mulher vai me matar. Tem que levar a aguinha pra sogrinha. Aí. Pronto. Preciso mandar imprimir o trabalho do meu filho. Ele vai apresentar esse trabalho amanhã. Tem só 500 páginas. O que está acontecendo aqui? Estou entendendo. Consigo imprimir um trabalho, um simples trabalho? A pessoa está tudo ligado. O que está vendo? Não sei. Eu vou ter que fazer um curso de governança de TI no Pronatec. 499. Pronto. Agora eu preciso imprimir o livro de receita da minha sogra. Livro de receita de 300 páginas. Minha sogra tem receita de bolinho de mandioca. Teletrabalho, não é moleza não, viu? Mas tá tudo no prazo. Pode ficar tranquilo. Olha, não para de digitar aqui, viu? Tranquilo, viu? Tô tranquilo aí? Próxima semana eu volto aí, viu?
Tá bom? Bom? Bom trabalho pra você também. Bom trabalho pra você. Até logo. Um abraço. Pô, atrapalhando até meu banho. Larissa, dá uma chegadinha aqui pra você ver o negócio. Olha, não é possível isso, olha. Eu tô cansado de ver notícia de corrupção nesse governo. Eu não vejo a hora desse governo acabar, não é? Bando de ladrão. Meu Deus. Ai, tudo corrupto, safado. Não tem jeito. Nossa, tem jeito. Olha, eles estão vendendo o Brasil. Eles estão acabando com o Brasil. Ai, ai. Bando de corrupto. Ô, coxinha. O que você tá reclamando aí, rapaz? Faz o seu trabalho, cuida da sua vida. Tô falando contigo não, cara. Você fica contigo, falando não. Do PT, falando... você devia era estar tá trabalhando pra deixar esse país melhor. Tô falando com a Larissa. Você tá falando é com o petista aqui, rapaz. Tô falando com a Larissa aqui, ó. Antes de você fechar o vídeo, seu coxinha, toma aqui, ó, os dados que você quer aí, ó. Toma aí. Pai, não adianta falar nada não, rapaz. Teu governo é corrupto mesmo, entendeu? Teu governo é corrupto. Corrupto. Tá vendendo o Brasil pra Cuba. De mineiro. Comunista. Vai lá comer um bando de comunista, rapaz. Lá em Minas. Ah, rapaz, saca rapaz. Lá. Você tá vendo? Você tá rapaz. Aqui é macho. Peraí, não. Ah, rapaz, saca lá, rapaz. Bando de comunista. Eu só não vou sair aqui. Essa mesa vai pra não Cuba, deixa. Vai. Deixa a Cuba. Deixa. Ah, vai pra e você Cuba. Vai pra praia. Sua mãe já deve estar lá em Cuba, rapaz. Ok. Vai pra lá, rapaz. Tua mãe já tá lá em Cuba, rapaz. Vai lá e comer a tua mãe lá, rapaz. E a tua, tu nem vai ter, rapaz. Tua tem um macho no lugar de mãe. Vai pra Rússia, vai lá pra Rússia, rapaz. Eu vou jogar um trampeador agora. Pra China, pra Cuba, lá que é bom, rapaz. Tô ficando nervoso contigo, hein? Lá que é bom, rapaz. Ok. Vai pra lá, rapaz. Vem aqui que eu vou te mostrar, rapaz. Deixa o Brasil desenvolver, rapaz. Cara, eu vou mandar destituir tudo isso daqui. O povo sabe que vocês são bandidos, rapaz. Eu vou ligar pra minha companheira Dilma. Cambada de petralha. Você é pra longe, você vai pro Acre. Cambada de petralha. Você vai pro Acre, rapaz. Pode mandar. O Acre é um lugar muito bom. Ô, que é meu Brasil também. Vou pra lá, pra lá. Bolívia, entendeu? E vocês vão pra Cuba. Vamos abrir uma filial do TCU lá em Bolívia. Vocês vão pra Cuba. Só pra poder mandar você pra lá. Pega o barquinho e vai pra Cuba. Vai assistir Manhattan Connection, rapaz. Vai lá pra Cuba. Pega o barquinho junto ao seu cambada de petralha e pega o barquinho e vai pra Cuba. Seu coxinha, vai andar de arte. Conhece o Neves. Aquele playboyzinho. Diferentemente de vocês, petralhas, eu não guardo rancor e não gosto de violência, tá certo? Jamais faria alguma coisa para atingir a sua integridade física. Vou tomar um café, porque essa discussão nossa aqui me deixou muito nervoso. Tomar um café pra... É, ficou nervosinha? Vai tomar cafezinho? Vai pela sombra, viu? Frutinha, coxinha. Esse petralha... Esse cara só sabe reclamar, não faz nada, só fica o dia inteiro na internet. Segura aí, por favor, segura aí. Joana, pode vir. Tô segurando o elevador. Agora eu vou pra casa feliz.